Ora, boas pessoal, estamos então para aqui o episódio número 5 desta grande série de Alan Wake 2, American Nightmare. No episódio passado tínhamos então ficado de andar à procura do sítio onde está o gerador para poder trazer basicamente a luz de volta a este drive-in. E é o que nós vamos fazer. Vamos procurar então este gerador. Vamos continuar aqui na emissão. Ora, aqui está a eletricidade e tal. Vamos procurar para os cabos, mas é. Ora, aqui também não dá para trepar, para não. Era bom, era! Ha! Pois era, velhote! Trepavas para aqui e tal. Era lindo, mas não pode ser. Bem, eu se fosse um gerador, estava onde? Boa pergunta. Como não sou um gerador. Não sei onde é que ele possa estar. O gajo diz que está nesta casa. Pá, nesta casa tem lógica. Olha, que caraças. Mas ele é o fundo também tem lógica. Bem, nesta casa está mais que visto que eu não consigo entrar. Ok. Ah, mas espera. Tem aqui uma estrela. Eu vou tentar ir, como vocês podem ver ali no radar. Eu vou tentar ir ali. Para a direção da estrela. Normalmente leva-me para o sítio correto. Neste caso é um iconezinho que mostra ali Restore Power. E tenho que seguir apenas no radar do mapa a direção. Já me piquei ali no bocado, cara. Raios que apartam. Ok. Então é para aqui. Pois, lá para baixo, né? É onde vai saltar? Parece-me um bocado estúpido saltar isso. Ah, que se lixe. Acho que também não deixa. Com a breca. Com um camandro. Mas não me deixa saltar. Então, vá, vamos dar uma corrida. E vamos tentar ir por ali sem fazer muito corta-mato. Visto que ele também não nos deixa. Vamos seguir aqui as escaditas. Exato. Pois é. Ele diz que vai-se borrar na cuequinha assim que se aperceber daquilo que ele fez. Não é preciso muito. Ora, temos aqui mais uma mala. Esta temos de abrir. Ou não? Ah, não temos vindo manuscritos. Ah, fucking hell. Já tem aqui um gajo atrás de mim. Uou, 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 uou. Falhaste! Strike 1! You're out, batalhão. Oh, ui, ui, ui! Matrix style! Opa, Gangnam style! Foda-se, já falei, bateu tiros. Já está mesmo à espera de ver se aqui é este. Vulcans! Boom! Labus! Bem, a música parou. Quando a música para, significa que estamos tranquilos da vida. Um pequeno salto. Vejo algo ali a brilhar. Que eu adoro coisas a brilharem. Ok, são balas. Se calhar na metralha, não? Tá tranquilo, tá. E agora? Ele diz-me nesta direção. Danger. Ok, aqui. Tinha de dar a volta, né? Vão aparecer 50 mil gajos aqui, está-se mesmo a ver. Se tem algum caramelo, por favor. Oh, pronto, já está aqui. Já sabia. Eles vêm. Tau! Bem, atrás não vem nenhum. E o gajo acertou-me na mesma, man. Tu. Raio Esparta.
Bem, de metralha. Não vou lá tão cedo. Aproveitar aqui o Safe Haven. Ora, mais uma página do meu manuscrito. Como ligar uma geradora? Boa pergunta. Também não sei. Eles agora vão cair para aí aos milhares, está-se mesmo a ver. Ok. Estou no sítio certo. Estamos tranquilitos. Antes de mais, um refill aqui das munições. Oh! Flashbang. Isto é caçadeira, acho que é igual ao que eu tenho. Qual é a diferença? Nenhuma. Ok, então estás avariado. Está ligado. Já estavas ligado. Ah, não tens nada, agora estás ligado. E tu, liga-te. E não se fez luz, pá. Ah, então. Será que eu tenho de andar aqui a mexer nisto, à balda? E fecha luz! Que sorte, man, mas não anda seguro. Pronto, já vejo três caramelos. Yeah, baby! Vem dos lampeiros. Ora, tu vais com os porcos. Eles eram três, mas não é de fiar, não é? Nunca se sabe. Só me matei dois. Falta o terceiro. Ok. Estou meia nora. Eu ouvi-te. Estás para aqui. Ora, temos que passar isto. Tranquilo, apanhar aqui mais umas balinhas. Vou dar aqui para a minha metralha. Para a minha Uzi. Uou. Não queremos que o Alan fique com um penteado novo. Oh, Manel. Não estou a perceber nada, Manel. Oh, Zé. Ah, cobreca, tenho de ir lá para cima. Uou, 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 uou. Foi por pouco. E agora? Por aqui não passa. Por aqui também não. Aqui também não dá. Não tem saída. Pá, para que aqui serve? Para nada, né? Ah, serve. Tem que ser por aqui. Ok. Já percebi. Já dei a volta. Ou não? A entrada não era aqui. Ah, era aqui, era. You have no O Alan! idea how badly you're screwed. Ok. It's gonna be a blast to watch you find out. O que? Vai mandar o quê? Don't wanna get hit by those. Ai, manda nades o homem, man. Jesus! Vá! Arrasaste agora! Bem, vou ter que. Ui! Vou ter que ir lá para cima, está-se mesmo a ver. Ui, quase dava. Bora. Queres o quê, velhote? Olha pá! Está claro e morre! Onde está o outro? Onde está o senhor das nades? Estás aqui! Onde é que tu vais, pá? Muito fácil. Ora.
Vamos então ligar as luzes. Oh, já temos cinema? Temos mais bombas de fumo. Acho que estão aí dois. Andarem bombas de fumo. Não fujas, pá. Eu vim cá mesmo para te matar. Acho que ele foi. É. Ui, eu vou aproveitar para fazer um reloadzito e apanhar aquelas belas daquelas recargas. Não é por cima um filme comigo. Então. Está o quê? Está o som, pá. És lindo! Olha aí na boca, é lindo, olha só. Toma, nesse seco. Cara feia. O mais lindo Alan. Ao menos o personagem mau podia ter barba feita ou bom. Ui! Pelote! Precisa ter calma. Uai! Prenda-lhe uma finta a Cristiano Ronaldo. Tu. Estou lixado. Bem, vamos fazer assim. Falhaste e agora puf, fechou com o Joca Pica. Pois é. Pois é. Quem é que manda nisto? É o Papa Alan. Da cara, não fujas, olha. Pimba, mesmo pelos beiços. E agora, vamos aqui acender a luz e vou ter uma conversinha com a Taradona. Se eu preciso de censura. Ah, então. Yeah. Gostosa. Ela gostou. Tens meu. Yeah, então. Queres que eu apague a luz para a gente fazer umas loucuras? Nada. Tira a calça. Joelhos. Don't worry, you just don't feel anything like he does. Hmm. It's in my head. I feel like I need to take 50 showers. Where is he? That asshole wanted to get into the projector booth. He was talking about fixing things so the sun never comes up. God, it didn't seem that weird when he was saying it. It sounded really good at the time. Cassandra. The projector booth. That sounds about right. O Alan mal gripou o projetor. Para a cabine do projetor. Tipo, ela esticou a mão e eu nipples. O Alan deve ter dito assim: chavala, lanterna na esquerda, metralha na direita. Queres que eu agarre com o quê? Basicamente deve ter sido isso. Mas pronto, deixa eu ver aqui. Então. Muito falam eles. Ora. My name's Serena Valdivia. Serena? Serena Valdivia? Oh, Serena Valdivia. Calma, não sou casado, pá. Não sou casado. É minha prima. Minha prima. Oh, malhote. Bem. Visto que a Serena já nos contou o que tínhamos a contar, penso eu. Nós vamos aproveitar, talvez, por ficar por aqui e deixarmos o caminho até ao projetor, ao edifício do projetor, para o próximo episódio. Não se esqueçam de dar um like e um favorito, subscrevam o canal, partilhem este vídeo com os vossos amigos, procurem nas redes sociais e daqui será tudo por hoje. Para a semana, próxima quarta-feira, 8 da noite, aqui no vosso canal, mais Alan Wake American Nightmare. Sissy Colby. Over and out. Fui.
Jump down,